já enfrentaste situações mais difíceis? Minha querida Amélia. Esta é a mais grave de todas as crises que enfrentei. Pela primeira vez não tenho o povo ao meu lado. Perder o povo significa perder o poder. Majestade, a situação é muito grave. O batalhão do imperador marcha para aderir à rebelião. A minha guarda. O brigadeiro Lima e Silva não consegue conter os amotinados. Três anos de 36 meses, de 1095 dias. Ah, Marlene, que inveja que eu tenho de você. Inveja, você disse? Uhum. O que é inveja? É aquilo que uma pessoa sente quando está fora de uma situação que ela imagina que é boa. Então também tenho. Tem o quê? Inveja. De quem? De mim. Dessa Marlene que você imagina que eu sou. Você está louco, meu amor. Vamos embora hoje, agora. Vamos falar com seu pai. Ele tem que livrar a gente dessa exigência paranoica. Que meu pai? Meu pai é tão boçal quanto esse carnera. Não vou pedir pinico em nenhum dos dois. Eu não sou obrigada a aguentar um casamento assim, Candinho. O meu sogro é um mentecapto que obriga a gente a viver nessa miséria enquanto ele está lá naquele palacete. E meu marido é mais mentecapto ainda porque concorda em viver assim. Eu vou pedir a desquite, Candinho. Não, meu amor. Foi bom ter feito essa aposta com meu pai. Eu aprendi. Não adianta organizar e botar métodos na miséria. Não se faz justiça no seio da injustiça. Cala a boca, maluco! O sol se expande antes de acabar. E vai esquentar a terra de tal forma, por milhões de anos, que os mares vão evaporar. A vegetação acaba. A atmosfera se desloca em direção ao espaço. Não sobra nada. De volta. Você é um idiota. Ok. Você tá para levar esse idiota amanhã na praia? Amanhã? Sei lá, você é um louco. Vem cá, garoto. Me dá um abraço. Eu não gosto de comover ninguém. Você é um traste. Mais simpático. Mas se pudesse falar, Anselmo, você não teria nada para dizer. Eu fico olhando você aí, andando de um lado para o outro, perdido. Parece um espelho da tua vida. Perdido dentro de você, andando de um lado para o outro sem saber por quê. Meu Deus, parece que tudo sempre foi tão claro. Eu e a Eliana não queríamos ver porque nós éramos apaixonadas por você. Eu perdi 1 milhão de cruzeiros, mas tudo bem, eu paguei para ver. Agora eu tenho pena da Eliana, coitada. Ficou tão perdida que resolveu fugir de todos e até dela mesma. O que você sabe sobre Eliana? Ela resolveu outra vida, começar a viver longe de todos, principalmente longe de você. Don't feel no.
deitar numa cama bem limpinha, com a colcha rendada, acordar de manhã com o sol batendo na cortina da janela. Ah, Virgílio, tudo isso eu adoro. É, você tem prendas domésticas muito especiais, meu amor. Há um gato. Eu faço questão. Um gato bonito, grande, bem peludo, branco, com um olhinho de cada cor. Você vai ver, na nossa casa não vai faltar nada, Virgílio. Vai ser tudo um brinco. Você me telefona à noite e me convida para sair? Eu não devia ter telefonado? Não, eu não estou te censurando. É que eu fiquei curiosa, é natural. Por que esse convite? Vozinhas já deviam estar na função. Em vez de ficarem falando da vida alheia, principalmente da minha. Pelo falecido que fez o favor de morrer de amor em meus braços, deixando o perfume do último gozo e as lágrimas por seu último suspiro, mando rezar e acender 100 velas na igreja. Porque, florzinhas, o meu luto acabou. Entenda, Rosana. Esta é uma clínica de medicina da reprodução humana, conjugada com maternidade. É uma das várias clínicas da rede Progênese em todo o país. Mas é aqui que a doutora Júlia Zacarias tem o seu laboratório com toda a tecnologia necessária para a manipulação de genes. E como são feitas essas experiências? São várias experiências. Ela mexe no código genético das crianças faz muitos anos. Mais de 20 anos. Quase 30, pelo que eu apurei. Então já há casos de pessoas adultas. E o que é que você pretende fazer agora? Eu não quero pensar nisso agora, Pierre. Apesar de estar muito irritada, eu não quero perder meu tempo com esse assunto. Sabe as palavras. O seu tempo é muito precioso. Eu estou muito mais interessada em colocar em prática o nosso plano de espionagem. Senta aqui. Que excitante. O que faremos? Eu quero que você vá à casa da Doroteia e faça uma visita surpresa para o Cícero. Pode deixar comigo. Procure descobrir todos os passos dela em relação ao Camilo. Vai ser comigo mesmo. Eu serei o espião da rainha. Ah, Pierre, que bom. Que bom que você está animado com essa sua nova missão. Animadíssimo. Pra quando é a visita? Pra agora. Eu não gosto de perder tempo. Pegue papel e caneta que eu vou te dar o endereço. Vai. Papel e caneta. Isso, vai. Papel e caneta. Vai, Pierre. Eu tô pensando onde está. Não pensa, meu filho. Não pensa. Papel e caneta. Faz favor, olha pra combinar com você. Ah, não brinca, Pierre. Vambora, é sério. Minuto. Diga. Te avisei, pá. Eu te avisei que não tolerava traições. Eugênio, o que é isso? Uma arma? Você nunca viu uma arma de verdade? Por favor, abaixe essa arma. Pensa, olha. Não vai fazer nenhuma besteira. Besteira? Ah. Que besteira? Te matar? Eugênio, vamos conversar. A conversa acabou, Paco. Aliás, para você, acabou tudo para sempre. Não faz isso, Eugênia. Você devia ter pensado melhor antes de me trair e pela segunda vez. Agora, vai ter o mesmo fim que os outros. Outros? Que outros? Do que você tá falando? Dos meus ex-maridos. Quem mais? Então quer dizer que... Quer dizer que foi você? Sim. Fui eu quem matei todos eles. Eles mereceram, assim como você. Por quê? Ora, Paco, você mesmo escreveu a peça. Está tudo lá. Então quer dizer que não é ficção. Era tudo verdade. Os assassinatos? Sim. Eu te contei tudo exatamente como aconteceu. Essa peça é muito mais uma confissão de culpa. É impressionante como ninguém jamais desconfiou de algo tão óbvio. A verdade é que eu fiz tudo muito bem feito. Agora diga adeus, Paco Loyola. Special lady.
So do you sing in first, tenor, second? No, Harry, I'm singing second, man. And a very exciting girl. I'll bring that bass out, man. Hey, man, I'll bring it out a little bit more. You gotta be a special lady. Let's get down on some harmony, come on. Cause you got me sitting on top of the world. Sitting on top of the world. Change my gray skies to blue. And it was strange when you called my name. Ever since that day, I haven't been the same. Ooh, before I met you, my sun didn't want to shine. But all of a sudden, you sneak up from behind. Slipped up from behind.